E eu me lembro, Pedro, que teve um certo momento, né, de virada de vida, de chave pensamento, um pouco antes, né, de eu me inscrever para o projeto de Educação Central, que tinha um rapaz lá que ele falava para mim assim: Elton, cara, olha aqui meu armário. Aí o armário, ele abria a portinha lá do armário dele, tinha várias frases, tinha fotografia. Eu falava assim: cara, o que é isso? Aí ele falou: cara, isso aqui eu abro todo dia de manhã, foco nisso, mentalizo nisso. E bota isso aqui como, cara, meu objetivo de vida. E assim as coisas vão vindo, as coisas vão acontecendo. Então, naquela hora ali, eu tive um estalo. Eu falei: bom, pensar pequeno e pensar alto, o trabalho é o mesmo, né? Sim. Só que eu preciso fazer a minha parte também. Então, ali eu senti que, assim, cara, eu podia começar a almejar mais, a querer mais, como pessoa, né? Que, consequentemente, no meu pensamento, as coisas acabariam acontecendo de alguma forma Sim. positiva.